Salve, salve, Universo Narrado! Passando para atualizar um pouquinho sobre o projeto Lições de Matemática, um pouco sobre a parte pedagógica aqui hoje. Cara, hoje é dia 30 de julho, estamos entrando em agosto. Eu acabei de terminar nessa semana um curso do IMPA, cara, do Instituto de Matemática Pura e Aplicada, um curso bem legal, voltado para professores, né? E eu aprendi umas coisas legais sobre ensino de matemática, algumas abordagens que eu acho interessante, mas mais uma vez, eu já estava sentindo falta há um tempo, por isso que eu senti necessidade de fazer esse curso até, cara, de alguma profundidade teórica em alguns assuntos. Tinha um negócio que estava me incomodando, cara, algumas perguntas que eu não conseguia responder, eu pesquisava e não conseguia achar com profundidade nenhuma resposta satisfatória em lugar nenhum e ninguém sabia a resposta. E eu falando, cara, tá faltando alguma coisinha aqui pra eu complementar essa aula, esse conteúdo. Enfim, esse incômodo, de novo, me fez voltar àqueles em que eu, na maior parte das vezes, encontrei as respostas, cara. E acabei de receber aqui em casa mais uma caixa, vou fazer um unboxing com vocês aqui, de uns 600, quase 700 reais em livros, cara. E de fato isso aqui é bem focado no projeto do Lições de Matemática. Vou abrir essa caixa, cara, e vou te mostrar. Esses livros são todos da SBM, beleza? Da Sociedade Brasileira de Matemática. Lá tem livros ricos pra caramba. Enfim, alguns livros que eu vou me debruçar aqui agora, nas próximas semanas, nos próximos meses, pra construir um pouquinho mais de detalhe em algumas coisas que eu tô sentindo falta. É detalhe, cara, mas eu acho que a educação, ela tá nos detalhes, né? Como diria Feynman, o poder da educação em geral é pouco eficaz, exceto nas felizes ocasiões em que ele é quase supérfluo. E eu tô sempre atrás dessas coisas, cara, de alguns detalhes, de alguns pedaços do conhecimento que eu posso inserir nas aulas que seja supérfluo, mas que faz toda a diferença, saca? Eu acho que, como diria o poeta, né, Manuel de Barros, as coisas que não levam a nada têm grande importância. E eu sempre penso nisso enquanto professor, cara, porque o que vai cair na sua prova ali, cara, é meio que igual em qualquer apostila de cursinho. Você pega qualquer livro didático, qualquer apostila de cursinho, meio que é tudo igual. Você já teve essa sensação? Eu tive enquanto aluno e tenho direto enquanto professor, cara. Em diferentes lugares que eu trabalhei, tudo era igual, o material tudo escrito igual, a mesma coisa. Fala, cara, que negócio meio sem graça. A informação tá ali, mas ela tá tão crua, tá tão sem graça, sem cor. E eu acho que parte do papel do professor é esse, cara. É perfumar um pouco a coisa, é trazer uma parte histórica. Por isso que eu comecei a me interessar muito por história, filosofia da ciência, para tentar trazer uma parte, um contexto histórico, uma riqueza maior numa aula, que ainda que seja de física, quando você traz todo um arcabouço mais amplo, você consegue envolver muito mais o estudante, a coisa fica muito mais interessante. E eu acho que esses detalhes, que às vezes, de fato, não vão cair na sua prova, não fazem parte do conteúdo programático, mas eles podem complementar a aula de um jeito que o todo fica muito mais relevante. Manuel de Barros, de novo falando de poesia, ele fala assim, cara, tem um poema dele que eu gosto muito, que no fim do poema ele fala assim: poderoso pra mim não é aquele que descobre ouro, pra mim poderoso é aquele que descobre as insignificâncias do mundo e as nossas. Por essa pequena sentença me elogiaram de imbecil. Fiquei emocionado e chorei. Sou fraco para elogios. O poeta era fraco para elogios. Mas enfim, acho que tem a ver com isso, cara. O que eu tô atrás aqui agora são de insignificâncias, porque, modéstia à parte, cara, eu domino com muita profundidade a matemática do ensino médio e, na verdade, bem mais matemática do que isso. Pra mim, ensinar toda a matemática do ensino médio, até com muita profundidade, é relativamente simples. Mas eu não tô buscando entender de onde que vem o teorema de Laplace ou como é que é a demonstração. Não, essas coisas eu sei. Eu tô buscando as insignificâncias e eu acho que elas fazem toda a diferença. Então, esse estudo que eu quero me debruçar aqui, eu tô com essa esperança, essa expectativa das próximas semanas e meses, é em buscar as insignificâncias. Tá? Se isso faz sentido, comenta por favor aí. Você que, pô, consome nosso conteúdo do Universo Narrado, ou às vezes até você que já é aluno, já foi aluno dos nossos cursos do Desvendando a Matemática ou do Lições de Física, você já conseguiu ver essas insignificâncias nas aulas? Se sim, me conta o que você acha delas. Eu tô sempre buscando elas, eu acho que elas fazem toda a diferença na parada. Beleza? Então tá. Cara, comprei esses dois livros aqui, a coleção Matemática do Ensino Médio, é uma coleção da Sociedade Brasileira de Matemática. Eu já tinha outros dois, né? Eu tinha o 1 e o 3, aí eu comprei agora o 2 e o 4 para complementar a coleção. O que eu busco aqui sempre, cara? Eu sei tudo que tá aqui em termos de teoria, mas eu gosto muito da discussão desses caras. E a gente tá falando de uma coleção, cara, do grande professor Elon Lages, Morgado, entre grandes referências do ensino de matemática no nosso país. E direto quando eu me debruço para ler um pouco algumas coisas aqui, eu sempre consigo pescar algo de novo, alguma coisa interessante que eu não tinha visto, alguma leitura diferente que costuma acrescentar. Então, de novo, de algum jeito isso aqui é sobre as insignificâncias.
Outros dois livros aqui, também do professor finado, né, Elon Lages, né? Medida e Forma em Geometria e Isometrias. Cara, o que você vai estar buscando nesses livros? Nem sei, cara. Eu vou sentar e ler. Talvez eu leia aqui 150 páginas e ache uma coisa muito legal que eu possa botar em alguma aula, ou talvez nem ache. A questão aqui é que o Elon é uma grande referência, então eu vou sentar e debulhar e entender o que ele está falando aqui, porque para mim ele é um cara que vale a pena. Eu investi o meu tempo lendo o que a mente desse cara produziu, então eu espero que daqui também eu consiga extrair algumas insignificâncias. Essa é a expectativa. Peguei aqui também, cara, alguns livros sobre teoria dos números. Eu tô muito afim de até complementar o Desvendando a Matemática e trazer uma discussão diferente sobre números para o Lições de Matemática. Eu comprei um livro aqui que é meio que... É um diálogo, né? Uma discussão e tal, né? Tanto um livro de teoria. Números primos, amigos que causam problema. Provavelmente eu vou começar essa leitura já essa semana. E outros dois livros aqui, cara. Um de aritmética e um de fato, teoria dos números, tá? O objetivo, na realidade, desses dois aqui realmente é sentar e estudar um pouco mesmo, entender algumas coisas com alguma profundidade a mais. O meu objetivo aqui é ou gravar um curso mais completo sobre aritmética e números, ou até mesmo implementar um pouco algumas aulas do Desvendando a Matemática. Esses dois aqui não são tão especificamente para o projeto de Lições de Matemática, mas querendo ou não, né, cara, quando a gente senta e para estudar matemática, acaba que isso vai, de algum jeito ou outro, né, direta ou indiretamente, impactar o projeto de Lições de Matemática. E um outro livro, esse aqui também, é só para ter na coleção, cara, porque eu precisava ter esse livro, esse aqui é um grande clássico da análise combinatória, que é o livro de Combinatória e Probabilidade do Morgado. Na verdade, é uma coleção de vários autores, né, mas como o nome do Morgado vem primeiro, acaba que ele é conhecido por aí como o Livro de Geometria do Morgado. É um livraço, cara, um livro muito bom, e também esse aqui no momento não é o meu objetivo sentar e estudar isso aqui para o projeto de Lições de Matemática. Esse aqui é mais é para ter na coleção, que esse aqui é um... Que isso, cara? Esse aqui é um clássico. Eu tenho que ter esse livro, né? Porque, na real, quem vai gravar a parte combinatória a princípio do Lições de Matemática não sou nem eu, cara. É um outro professor que eu convidei, que é a referência máxima em combinatória e teoria da probabilidade. Tem a mãe desse assunto como nenhum outro professor de matemática eu já vi ter. Então, ele vai fazer um trabalho muito mais exímio que o meu. Então, esse aqui é mais é por questão pessoal, deixar na coleção. Então, esses outros vocês viram mais ou menos, cara. Esse vai ser o trabalho aqui nas próximas semanas e meses, né? As gravações vão continuar, tem muita coisa rolando no projeto, né? Pelo menos 3 frentes de trabalho e umas 20 pessoas diferentes trabalhando pra coisa acontecer. Mas é isso, eu não me atualizava aqui na parte pedagógica, cara. Me retirar um pouquinho, estudar e ler e aprender algumas coisas. Depois eu volto pra atualizar vocês como que as coisas andam. Fechou? Demorou? Me fala por gentileza aí o que, que você achou, se eu viajei demais ou se fez bastante sentido isso que eu falei, essa conversa nossa aqui. Valeu e até o mês que vem.